Oi, meu nome é Jocielyn, eu faço gestão em tecnologia da informação aqui na PUC, estou no último semestre. Vou tocar um pouquinho aqui para vocês de algumas músicas MPB, pop internacional. Estou aqui com o Saka na percussão e o Igor no violão. Nós vamos começar pela música francesa e em seguida Fugaz, um popurri da Marina Lima. Se você for embora, sabe lá o que será de mim? Passeando pelo mundo afora, na cidade que não tem mais fim. Hora fora dando hora bola, um irresponsável pobre de mim. Se eu te peço pra ficar ou não, meu amor, eu não quero deixá-lo na mão e nem sozinho no escuro. Mas os momentos felizes não estão escondidos, nem no passado e nem no futuro. Meu amor, não vai haver tristeza, nada além de um fim de tarde a mais. Mas depois as luzes todas acesas, paraísos da e se você saísse à francesa, eu viajaria muito mais, muito mais. Se eu te peço pra ficar ou não, meu amor, eu lhe juro que não quero deixá-lo na mão e nem sozinho no escuro. Mas os momentos felizes não estão escondidos, nem no passado e nem no futuro. Meu mundo, você é quem faz música, letra e dança. Tudo em você é fugaz. Tudo você é quem lança, lança mais e mais. E só vou te contar um segredo. Não, não, nada, nada de mal nos alcança. Pois sendo você meu brinquedo, nada machuca nem cansa. Então venha me dizer o que será da minha vida sem você. Noites de frio, dia não há, e o mundo estranho pra me segurar. Então onde quer que você vá, ela, eu vou estar. Amor esperto, tão bom te amar. E tudo de lindo que eu faço é bem com você, bem feliz. Você me abre seus braços e a gente faz um país. Você
faz um país, a gente faz o Brasil. Bom, comecei com a música em coral de igreja quando eu tinha 11 anos. Eu morava em São Paulo, vim para Campinas e entrei no coral de uma igreja aqui de Campinas. E a partir daí eu comecei a me interessar pela música. É, fiz aula de canto, fiz 5 anos de aula de canto popular. E fiz coral também, 11 anos de coral. E agora a gente está tentando mostrar o nosso trabalho para estar tocando em barzinhos. Já toquei em alguns, já cantei com alguns músicos em alguns barzinhos quando me chamam, mas nenhum barzinho fixo ainda. E é isso, eu gosto de música, não que seja um hobby para mim, não é um hobby assim. Eu gostaria muito de trabalhar com música, mas atualmente eu trabalho também na área de TI, que é no que eu estou me formando e tal. E a música não está ficando em segundo plano, está caminhando junto, vamos dizer assim. Então agora eu vou tocar uma música minha, que foi a que eu participei do concurso do PUC Fest o ano passado, que era de compositores, e essa música é minha, de autoria minha mesmo, melodia e letra. O nome da música é Uma Vida, Um Sonho. Agora, na sequência, eu vou cantar uma música da Ivete Sangalo, interpretação da Ivete Sangalo, chama-se Deixo. Eu me lembro sempre onde quer que vá. Só o pensamento em qualquer lugar. Só penso em você, em querer te encontrar. Só penso em você, em querer te encontrar. Daquele beijo que você me deu e que até hoje está gravado em mim. E
quando a noite vem, fico louca pra dormir, só pra ter você nos meus sonhos e falando coisas de amor, de amor. Sinto que me perco no tempo, debaixo do meu cobertor. Eu faria tudo pra não te perder assim, mas o dia vem e deixo você ir. Na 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 na, eu faria. Lembro daquele beijo que você me deu e que até hoje está gravado em mim. E quando a noite vem, fico louca pra dormir, só pra ter você nos meus sonhos, me falando coisas de amor. Oh, oh. Perco no tempo, debaixo do meu cobertor. Eu faria tudo pra não te perder assim, mas o dia vem. Compor música, assim, não é muito meu forte, assim. Eu componho quando, assim, me dá bem a inspiração, vamos dizer assim. Mas, assim, eu não componho direto, não. Essa música, Uma Vida, Um Sonho, ela veio do nada e eu já tinha que estar com o papel e a caneta na mão para poder escrever, né? Então, assim, não é uma coisa que eu componho direto. Mas em todas as músicas, eu gosto muito de escutar, não só a melodia completa a letra, mas eu gosto muito da letra, assim, de prestar atenção na letra, ver o que ela traz, o que ela fala realmente, né? Eu acho que a letra é muito importante numa música, além da melodia também, porque uma completa a outra, né? Andam juntas. Caetano Veloso. Roberto Carlos, eu adoro Roberto Carlos. Apesar de ser antigo e tal, mas eu gosto muito do Roberto Carlos, acho as letras dele fantásticas. E Roupa Nova também tem muitas roupas, ó, muitas letras boas. Mas assim, especial mesmo Roberto Carlos, porque pode passar ano, entrar ano, que só, assim, todo mundo fala, são as mesmas músicas no show dele, mas são... São boas, né? Vamos ser sincera. Então agora eu vou tocar Si do Djavan, que também gosto muito também. Um,
Você disse que não sabe se não, mas também não tem certeza que sim. Quer saber quando é assim? Isso é vir do coração. Você sabe que eu só penso em você. Você diz que vive pensando em mim. Pode ser, se é assim, você tem que largar a mão do não. Soltar essa louca ardente de paixão. Não há como doer pra decidir, só dizer sim ou não. Mas você adora um sim. Essa próxima que eu vou tocar é uma música chamada Construído por Nós. É uma música inédita também, de um amigo meu, que há tempos ele me passou essa música para gravar, essa e mais uma. Ele fez a letra junto com um amigo dele e passou para que eu gravasse. O nome é Construído por Nós e o nome do autor é Queco Scarpa.
O tempo passa, eu vou embora. O vento sopra pra nós dois. A chuva fina e solitária compõe o quadro e depois eu vou. Na sombra feita de memórias, o que passou deixou lágrimas. O mundo é feito de histórias, terminam não dizendo o fim. Sempre que fechar os olhos, a saudade invade o tempo. Muda o rumo, vira tudo. Só não muda o pensamento. A vida escreve do nada. Minha razão não enxerga nós dois. O jogo do mundo nos leva a um final construído por nós. A vida escreve do nada. Minha razão não enxerga nós dois. O jogo do mundo nos leva a um final construído por nós. Depende, assim. É, hoje em dia, nós vemos na televisão alguns artistas que você olha e fala, o que, que está fazendo aí? Mas ele está lá, né? E está fazendo sucesso e as músicas todo mundo gosta e tal. Depende muito do que o Brasil está querendo, do que o público gosta. Hoje em dia, a gente não sabe. Realmente, assim, porque você vê vários estilos, agora o sertanejo, o universitário. Então, não sei. Assim, o que eu toco mais é MPB, pop. MPB, a gente sabe que hoje em dia, no Brasil, né? A não ser que você já esteja na caminhada há anos. Então, realmente, eu não sei te dizer, né, o que precisa ter. Eu acho que hoje em dia, cantar bem só não é assim, não é o ponto principal. Você vê outros artistas que nem são tão bons assim, vocalmente falando, e estão lá fazendo sucesso. Então, eu não sei te dizer mesmo. Não é legal comparar, né? Mas, se você pegar a letra do Djavan e pegar a letra de outros artistas que estão chegando agora e estão aí, todo mundo está gostando, você nota a diferença, realmente. Djavan, até hoje, faz sucesso? Faz. Marisa Monte. Mas não é tão, não tá na mídia, né? Como esses artistas agora estão. E como eles já têm uma carreira já lá atrás, então, eles já estão estabilizados, digamos assim, entre aspas. Né? Então, é difícil você chegar agora com esse MPB, tipo Pedro Mariano. Difícil chegar agora com o MPB que ele traz, que é igual a desses antigos, e você não vê ele muito na mídia. E ele tá vindo agora, sabe? Então, eu acho que hoje em dia, o que tá na mídia, o que tá, o público tá gostando e tal, não decai um pouco do que era antes, eu acho. Então, agora a gente vai fazer a música Boa Sorte,
da Vanessa da Mata. Ela faz uma, ela tem uma participação de um cantor, Ben Harper. Só que a gente fez uma versão sem ele, porque a gente não tem uma voz masculina aqui pra fazer. Mas é a mesma música. Não tem mais jeito, acabou. Boa sorte, não tenho o que dizer. São só palavras e o que eu sinto não mudará. Tudo que quer me dar é demais, é pesado. Não há paz, tudo que quer de mim e quero que se cure dessa pessoa que o aconselha a um desencontro. Veja por esse ponto, há tantas pessoas especiais. Tudo que quer me dar é demais, é pesado. Não há paz, tudo que quer de mim e isso, não tem mais jeito, acabou. Boa sorte, não tenho o que dizer. São só palavras e o que eu sinto não mudará. Tudo que quer me dar é demais, é pesado. Não há paz, tudo que quer de mim e real. Into the night.